Amazonas, mito grego, menos antigo que os mitos da Amazônia. Os que vivem no cosmos há milhões são perseguidos por mãos de ganância, olhos ávidos, minério, fogo, serragem, fim. Quem são vocês, incendiários desde sempre, ferozes construtores de ruínas, os que queimam impunes a morada ancestral, projetam no céu mapas sombrios, manchas da floresta calcinada, cicatrizes de rios que não renascem. Qual Brasil se esconde atrás da humanidade amazônica? Que triste pátria débita, mais armada do que amada, traidora de riquezas e verdades. Quando tudo for deserto, o mundo ouvirá, o mundo ouvirá rugidos de fantasma, e todos vão escutar, numa agonia seca, o eco. Não existirão mundos novos ou velhos, nem passado e nem futuro. No solo de cinzas, o tempo-espaço é vazio.